Fala galera, beleza? Esse vai ser um vídeo curto de 5 minutos. Eu só quero ver se o pessoal. Quer dizer, eu vou fazer uma gameplay meio de Baryonyx, meio agressivo. Então, tipo, literalmente, quem chegar perto de 5 pés, tipo, muito perto de mim, eu ataco, tá bom? Eu ataco. Vou ser muito agressivo nesse vídeo. Tomara que vocês gostem, eu não tenho muito tempo pra gravar. Então, bora lá. E aí, o Alossauro Chaos, vou desafiar ele. Vou lutar pela carcaça, velho. O problema é que ele tira mais dano do que eu. Deixa eu tirar o som, velho, porque isso daqui não é um, meio que um vídeo de gameplay, sabe? Quer dizer, eu coloco. Ah, daqui a pouco ele vai vir, então. Já vou dando um pé daqui, que eu tenho que recuperar. Briguei pela carcaça, velho. Falei que eu sou agressivo. Ai, galera, eu vou deixar o canal. Ih, ele tá aqui, velho. Tá, galera. Vou aqui dar respawn. Forest. Que? Como? Eu nasci. Calma aí. Será que teve um novo update? Ah, não. Ainda bem. Tá, velho. Cara, eu tava migrando aí do nada. O cara nasce no Redwoods. Pô, aí. Ali, ó, tem que tomar cuidado com os pinos. Eu ataco quem chegar perto de mim, velho. Eu ataco, até se for um sarco, velho. Sarco me mata, quem? Eu sei, mas eu ataco todo mundo. Só agressivo, velho. Pra ser um gameplay não pacífico, eu não sei gameplay, hein, galera. Eu já vi. Tá bom. Ih, o Kelma, velho. Ah, verdade. Eu acho que eu consigo ganhar do Kelma. Não, eu quase ganhei do Alossauro, então. Não sei. Mas eu vou desafiar, velho. Vem, vem. Tá com medo, né? Tá com medo. Tá com medo, né? Beleza. Será que vai você Sauropus? Tô com fome. Ih, Lindronax já. Já pegou, vou brigar pela carcaça quando ele matar. Eu ganho do Lindronax, mas sim, quero matar ele. Deixa eu só ajudar o Sauropod. Porque ele é starter, né, o Sauropod, então. Sério, Carno. Vai embora, Carno. Vai embora. E eu matei o Lindronax, só que a carcaça caiu na água. Esse Carnotauro tá me brincando. Olha minha vida, velho. Vou aproveitar e vou. Ih, o sarco, tá bom. Igual. Igual contra o Alossauro, eu queria ganhar da. Não, eu queria batalhar pela carcaça. Boa, Velociraptor. Toma! Que trollagem. Trollagem, velho. Agora vem, tá com. Agora vem, vem, vem. Vai embora. Deixa eu comer. Vambora, velho. Mano, se eu fosse da Imortal, eu ia colocar um pouquinho maior o bar. Um pouquinho maior. Desculpa pela hora que eu vou postar isso, galera. Sei que tá tarde, mas eu não tive tempo hoje. Vou gravar mais cedo, então.
Nem tô com fome, então eu vou deixar eles viverem mais um pouquinho, sabe? Caraca, dois sarcos, velho. Agora eu não sei, velho, pra onde eu. E você viu que o carro é muito mais rápido que eu, então não dá pra fugir do carro, não. Podia dar pra dar crouch, igual no Prior, sabe? Tipo, se agachar. Olha ali, Chaos. Já tem duas carcaças de caçou mais um moleque ali. Que Chaos. Será que eu vou tentar fazer amizade? Ih, deu last, ótimo. Saiu, foi pro menu. Que top, galera. Que top. Vai, sai da minha carcaça. Quer dizer, não minha, mas. Errou! Quer dizer, você nem tentou, né? Ah, tá. Errou de qualquer jeito. Eu vou tentar expulsar esse mini carinho aqui. Ou eu só posso ter uns Uniceratops. Já vou ameaçar porque eu sou mais forte que todos esses bichos aqui. Talvez não do Coisson, mas. E eu vou nadar lá um pouquinho. Não, Coisson e Hatz, tá bom. Falei. Olá, Alossauro! Deixa eu começar daqui. Tá com medo. Vai embora. Quero ver você me pega na água, seu Hatz. Desafiador. Mano, que animação ruim. Pelo menos eu acho. Até ia fazer sentido na vida real, mas, cara, a outra animação era muito melhor. Agora eu nem sei se ele entra aqui na caverna. Ui, olá, velho. Olá, eu queria pescar, mas acho que é melhor comer essa carne. Sabe? Tá bom, vai embora, vai. Isso, vai embora, velho. Agora eu vou afundar. Vou sentar. Tô esperando uma presa. Presa? Ninguém? Sério? Tá bom, só peixe com peixe. Galera, só fui fechar a porta. Eu vou migrar pro polar lá que eu vou acabar o vídeo. Eita, velho. E lembra que amanhã de noite também tem vídeo do Chunossauro. Então, galera, foi isso. Tomara que vocês tenham gostado. Falou!